Ontem teve a festa junina. Hoje já recebi aqui o kitzinho lá da De Leve. Vamos ver o que que veio. Chega aí. O que será que chegou aqui pra gente? Ó. Tem macarrão, fusilli, tem nhoque, tem arroz com carne moída e provolone. Top, muito saboroso. Meu planejamento hoje era de ir pra praia. Queria ir pra praia dar uma corridinha na areia, de boa, fazer uns exercícios físicos na praia. Só que o tempo não ajudou. Tá chovendo. Vou ver se eu dou um pulinho na academia. Domingo hoje, hein? Domingo, dia 30 de junho. Vou ver se eu dou um pulinho lá na academia pra fazer o dia valer a pena. Vontade zero, mas vamos lá. Tá aí, ó, prontinho pra ir pra academia. Quem me olha assim muitas vezes, né, de arrumado, bonitinho, pra ir pra academia, fala assim, pô, o Procopio tá shapeado, olha lá, caraca. É porque, como eu falei, eu tenho uma composição corporal que me ajuda. Eu tenho muito músculo, só que ao mesmo tempo tem gordura. Tem muita gordura aqui também, então eu tenho que perder essa gordura. Hoje tá friozinho, é domingo. Aí muita gente fala assim, caramba, é dia de ficar em casa, perfeito. Concordo. Mas como eu tô focado aqui, quero mesmo que dê certo, eu vou pra academia. Então, partiu. O carro já tá carregado, bonitinho. Eu carreguei essa noite no carregamento... No meu carregamento aqui portátil. Sempre que eu posso, eu carrego no portátil. Que ele carrega mais lentamente. Aí a tendência é que a bateria dure um pouco mais, né? Ela preserva mais a bateria, o carregamento. Quanto mais lento é o carregamento. Então, vamos lá. Partiu o Bangu. Vamos ver como é que tá aqui a situação da bateria do carro. Iniciando, olha lá, 405 quilômetros, 100% de bateria. E aí é o que eu falo, não tem esse negócio de ser segunda-feira, de ser domingo, o tempo hoje tá feio pra caramba, tá chovendo, é domingo, mas eu vou lá. Vou marcar minha presença na academia e buscando sempre o melhor, né, minha melhor versão. Essa é a ideia desses 100 dias aí. Vacilei naquele dia que eu fui ao cinema, vacilei na festa junina ontem, né, acontece. Tem pessoal falando assim, ah, por que você não, quando sai assim, leva uma marmita pronta, que aí tá tudo certo. Assim, eu sou um ser humano, não adianta, eu vou numa pizzaria pra comer uma marmita? Não, eu não vou. Eu vou comer a pizza, eu vou comer o japonês que tem lá também. Olha, lá ele, hein? Lá ele. A comida japonesa que tem lá, eu vou comer. É, eu vou comer na festa junina, os pratos juninos. Não tem jeito, né, galera? A vida real é essa. Eu não tô aqui pra mostrar aquela vida de Instagram perfeita, não. Eu tô aqui pra mostrar aquela vida real. O que eu vou passar nesses dias aí, coisas boas, coisas ruins, vacilos, acertos. Vacilei esses dias e vou tentar acertar os próximos, né? A vida é feita disso. Se eu tiver mais acertos do que erros, vai dar certo, no final das contas. Vamos lá. Vontade, eu tô hoje, domingo, de ir pra Bangu, na academia? Não, nenhuma. Mas tô indo. Vamos lá. Tá aí, ó, tempinho terrível. Tá chuviscando. Mas eu tô em Bangu. Opa, Banguzão. Partiu a academia, vamos lá. Sem desculpa, hein? Sem desculpa. E aí, vai esperar segunda-feira? Ou vai partir agora? Agora. Bom, vamos me preparar para ir embora. E aí fica o recado. O dia de começar é sempre na segunda-feira ou é qualquer dia? Já perguntei isso no outro vídeo, mas... Hoje é domingo e eu mal comecei, já tive que recomeçar e recomecei no domingo mesmo. Hoje é sempre o dia mais importante. Grande abraço, dá o like aí e se inscreve no canal.
Uau, academia feita. Agora é voltar pra casa, curtir o domingão. E é isso. Tá feito, tá pago.